Milhares de comerciários de São Paulo foram até um dos sindicatos da categoria, localizado em Santo Amaro, na capital paulista, com uma carta de oposição ao imposto de 1% na folha salarial, com limite de até R$ 50. Avisados pelas empresas, eles foram às pressas, já que o prazo para não arcar com a taxa vai até essa sexta-feira. Porque eu acho injusto a gente ter que pagar 1% por mês, tirar 1% do nosso salário por mês, para eles que não fazem nada para a gente. Não vai na empresa. Não, nada. Como não representa para mim, pelo menos não me representa, ou não, eu não tenho nenhum benefício, eu acabo vindo aqui para não ter essa cobrança. Né? Na verdade, na quinta-feira eles falaram que saiu o dissídio e eles me avisaram para vir aqui até essa sexta-feira, me parece. Ou para entregar na empresa até sexta-feira o assinado. O presidente do Sindicato dos Comerciários, Ricardo Patá, diz que a taxa não é obrigatória e ressalta que as empresas incentivam os comerciários a não aderirem. Muitas empresas, elas falam, olha, hoje é o último dia, tem que ir para lá agora, se você não for, não dá. E incentiva as pessoas para ir, pagam condução. Você sabe que no comércio, uma pessoa chegar atrasada 5 minutos, muitas vezes ou não entra ou é descontado o dia. Mas para levar a carta de oposição, se tiver que ficar um dia, a empresa não cobra absolutamente nada, paga a condução, às vezes freta o ônibus e faz com que o trabalhador sinta que é importante ele fazer a carta, porque para a empresa é importante. Cerca de 10 mil pessoas já entregaram a carta de oposição ao reajuste de 1% nessa semana e espera-se mais 15 mil até o prazo final, que é sexta, isso só na unidade Santo Amaro.